Olá pessoal, Sérgio aqui da Tempermac falando, meus amigos. Hoje temos aqui uma dica muito legal passada por um ex-aluno do curso. Fez o curso da Tempermac de manutenção de lavadoras, hoje abriu sua oficina, já está trabalhando já por conta própria. Ele ajuda muito no grupo dos alunos e resolveu passar essa dica, me autorizou para passar essa dica aqui para vocês aqui no YouTube. Lavadora Consul CWL16, uma lavadora bem nova. Eu vou soltar o play aqui para vocês verem o defeito e logo em seguida a vinheta vocês vão estar aí vendo a solução do problema. Então pessoal, viu esse barulho? Parece ter a bateria de escola de samba, né? Eu vou soltar... bem, logo após a vinheta, vamos lá descobrir o defeito. O que está causando isso? Então pessoal, voltando aqui, vou soltar mais uma vez aqui para vocês ouvirem o problema. E aqui está a solução. Pessoal, então esse aqui é o modelo da CWL16, da Consul. É um modelo novo das lavadoras aí que estão vindo no mercado, né? Então é o seguinte, vocês viram o vídeo ali, qual que era o sintoma que ela estava fazendo, né? Aquele barulho na agitação. Eu peguei e fiz o autoteste dela, fiz o teste com ela vazia, né, lógico, só agitação ela não faz. Aí eu entrei em contato com o cliente, surgiu umas dúvidas, perguntei para ela o que seria a causa, né, que ela estava usando, se ela estava usando roupa pesada ou não. Ela me explicou que ela pôs um edredom dentro para lavar, e aí o que ocasionou? Eu deixei só previamente desmontado. Então aqueles estralos na agitação danificou a mecânica dela. Kit de transmissão, podem ver aqui, ó. Vocês estão conseguindo visualizar aqui a mancha de óleos, ó. A mecânica. Então vou tirar aqui o correio para vocês observarem. Vocês conseguem ver a filmagem? Deixa eu cortar. Só deixei previamente desmontado aqui para vocês verem. Tentar tirar aqui esse aqui. Olha aí. Conseguem visualizar aqui, olha, ó, deixa eu tentar aqui, ó, fabricando, né, olha aí, ó, tá vendo o mancha de óleo ali dentro, ó. Então, a causa que está acontecendo nesse modelo dessas máquinas aí agora, é cuidar com excesso de peso, pessoal. Tá aí um defeito que está acontecendo, olha aí, foi a transmissão dela. Valeu? Vai mais uma dica aí pro pessoal. Pessoal, então tá aí, mais uma dica dada aí pelo Tobias, muito obrigado pela sua contribuição. E pessoal, espero que vocês tenham gostado dessa dica. Fiquem alertas aí para a Brastemp com o cliente colocar excesso de peso. Pode danificar como danificou o câmbio dessa lavadora. E até o próximo vídeo. Quem puder ajudar dando um like eu agradeço. Quem não for inscrito, se inscreva para estar recebendo vídeos aí em primeira mão. Um grande abraço, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo.